sinais do oeste. O rei Solavad te aguarda no Templo do Sol. Fogueiras, talvez? Não é fumaça de lenha. Então o que é? O fim. Ou apenas o início, eu diria. Arautos da Morte que falou. As armas! As armas! Agora! Pelo sol, façam o que ela disse! Carregadas! Todo mundo, preparar para atirar! As armas irão detê-los? É o que vamos descobrir. Não! Reúna a vanguarda e envie reforços. Eloy, não! Precisamos dessas armas. Ele vai te matar! Não dessa vez! Caia perante a sombra! Você me atormentou por tempos. Deveria ter me enfrentado na Arena Solar, então. Aceite. Aceite sua fraqueza. Somente a noite inteira me respeita. Viridiana precisa sangrar para ser purificada. Se os Arautos da Morte continuarem atirando, a ponte vai cair. Você diante do temor do sol. Aquela que vai derrotar você. Sou o escolhido. Você veio do nada. Você vai morrer como um nada. Uma selvagem. Ele é muito perigoso de perto. Seu futuro. Está escrito. Morra debaixo do sol.
Você me atormentou por tempo demais. Deveria ter me enfrentado na Arena Solar, então. Quem é você diante do terror do Sol? Aquela que vai derrotar você! Sou o Escolhido. Você veio do nada. Não era para isso acontecer. Isso não precisava ser assim, Ellis. Você fez acontecer. Seguiu suas ordens, massacrou tantos. E para quê? Para morrer de joelhos, usado como um peão por algo que você nem entende. Você... com pena de mim?